O secretário de Segurança Pública do Ceará acusou hoje policiais militares de estarem fazendo um motim por causa de negociação salarial. No interior do estado, o senador Cid Gomes, do PDT, foi ferido depois de tentar furar o bloqueio dos manifestantes com uma retroescavadeira. Em frente aos batalhões da Polícia Militar em todo o Ceará, carros com pneus furados impediam a passagem de outros veículos. Parte da corporação não saiu às ruas. Em Fortaleza e região metropolitana, de madrugada, mais viaturas abandonadas. Segundo relatos, homens encapuzados invadiram 3 batalhões. Em 2 deles, furaram pneus de carros oficiais. E no terceiro, se apresentaram como policiais e levaram pelo menos 10 viaturas. Os PMs que estavam de plantão não reagiram. Os manifestantes, encapuzados e à paisana, passaram um dia reunidos em frente a um batalhão da PM. Eles trouxeram mais de 100 carros, bases móveis e motos da Polícia Militar, esvaziaram os pneus e fecharam as ruas próximas por cerca de 3 quarteirões. Nas ruas bloqueadas, só carros com motoristas encapuzados transitavam livremente. O batalhão de choque prendeu 3 PMs. Já são 61 inquéritos policiais. Em Sobral, no norte do estado, comerciantes foram obrigados a fechar as portas. O senador licenciado Cid Gomes, do PDT, dirigiu uma retroescavadeira contra o portão do batalhão da PM, onde estava um grupo de manifestantes. Tiros foram disparados, vidros quebrados e o senador acabou atingido do lado esquerdo do peito. Cid também teve ferimento na cabeça e foi levado consciente para um hospital. A assessoria diz que Cid Gomes tinha ido para o batalhão tentar convencer os policiais a saírem de lá. O secretário de Segurança afirmou que os bloqueios e invasões de batalhões estão sendo praticados por policiais. Infelizmente, temos sim grupos dentro da Polícia Militar que têm praticado crimes militares e atos de vandalismo também. E para esse grupo, para essas pessoas, o Estado, a segurança pública, as corporações militares vão agir com todo o rigor que a lei prevê. As ações ocorrem em um período de negociação salarial. Os PMs querem uma remuneração maior quando subirem de patente. O governo propôs aumentar o salário inicial de um soldado em mais de R$ 1.000. O reajuste será parcelado em 3 vezes até 2022. Enquanto permanece o impasse, o governo pediu apoio federal. Já mantive contato com o governo federal, através do ministro da Justiça e Segurança Pública, Sérgio Moro, para informá-lo de toda a situação e para solicitar apoio de tropas federais para garantir, juntos com as nossas forças de segurança, a proteção da população, nossa prioridade absoluta. O Ministério da Justiça informou que está analisando quais providências podem ser tomadas no caso do Ceará e que mandou equipes a Sobral para garantir a segurança do senador Cid Gomes. Segundo a Santa Casa de Sobral, Cid Gomes levou 2 tiros de arma de fogo. Um atingiu a clavícula e o outro se alojou no pulmão esquerdo, que foi drenado. Cid Gomes fez uma tomografia e agora vai passar a noite em observação na UTI do Hospital do Coração. Cid Gomes está estável e não corre risco de morrer. Bocardi.